Oi, gente! E aí, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao YouTube da Calbi, mais precisamente no meu quarto. Sim, o vídeo de hoje vai rolar aqui dentro e eu vou mostrar para vocês um projeto faça você mesmo, super simples, super especial que você pode fazer aí também. Então, preparados? Vem comigo nessa! Seja muito bem-vindo ao meu quarto. Aqui eu tô com o quarto arrumadíssimo. Para mostrar para vocês um projeto que vai rolar nessa parede aqui. Antes eu tinha um quadro de imã, ele era lilás. Ele era legal, mas era meio sem gracinha. Então, o que que eu pensei? Eu adoro fotos, adoro registrar momentos da minha vida com família, amigos, aqui no do blog, no Instagram. Então, o que eu pensei? Vou manter a ideia de um quadro de fotos, só que eu vou fazer um quadro de memórias. Olha só, pensei em fazer, na verdade, um grid de memórias na minha parede. Grid nada mais é do que uma tela aramada. Essa eu comprei pronta no Mercado Livre mesmo. E eu vou pendurar na parede e encher de memórias, de fotos, de lembranças, de coisinhas super especiais da minha vida, principalmente do último ano, e vou colocar ali na parede. Então vamos lá. Para fazer essa montagem, a gente vai precisar de um grid, que é do tamanho da sua parede, o tamanho que você preferir. Esse grid tem 60 por 60 centímetros, tá? Aí comprei esses suportes para parede, porque você não precisa furar, não tenho muitas habilidades para furar a parede, então ele não estraga também a parede se você precisar retirar. Então eu vou testar, comprei alguns para ver se ele aguenta. Teoricamente, ó, um deles aguenta 2,3 quilos, então acho que ele vai aguentar bem o peso desse grid, que ele é bem levinho aqui com fotos. Fita métrica, lápis ou caneta para marcar a parede. Fotos, muitas fotos, imprimi algumas lembranças do meu último ano para pendurar ali na parede. Comprei mini pregadorzinhos de varal de vários estilos, e aí tem algumas surpresinhas que eu vou mostrar para vocês além das fotos que eu vou pendurar nesse quadro. Vamos lá? Vou montar o grid de fotos bem aqui nessa parede. Essa parede tem 102 centímetros de comprimento, então o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma continha rápida aqui para deixar exatamente o mesmo espaço dos dois lados entre as paredes e centralizar o grid bem no meio. 102 centímetros da minha parede até a janela. O grid tem 60 centímetros, então eu vou ter um espaço de sobra de 42 centímetros dividido por 2, 21 centímetros. Então, para eu centralizar, eu vou colocar 21 centímetros de cada lado, vou fazer essa marcação e vou colocar ele aqui um pouquinho acima dessa janela aqui, olha, para colocar ele a meia altura. Tá pensando, olha, mais ou menos assim. Vamos ver se vai dar certo. Vou fazer essa marcação de 21 centímetros de cada lado. Exatamente igual. Que aí aqui ele tem 12 quadradinhos, então eu vou tentar marcar aqui e vou tentar marcar aqui, que aí fica três de um lado e três do outro para colocar o ganchinho bem centralizado. Eu fiz aqui as marcações. Agora é a parte tensa, gente, porque dá um medo de colocar meio torto, né?
Então, vamos lá. E antes de começar, eu vou limpar a superfície aqui com um paninho com álcool. Deixar ele secar. E aí aqui, segundo o manual de instrução, na verdade acho que eu vou ter duas tentativas. Ele vem com dois, assim. E aí eu vou colocar a parte vermelha na parede. Ah, esse aqui, ah, tem um lado que ele fala a parte preta na parede, a parte vermelha assim. Aí vou encaixar. E aí o assim, né, com o ganchinho virado para cima, e aí o grid vai ficar preso aqui. Então vamos lá. Ai, ai, tô tensa, com medo de fazer alguma besteira. Teoricamente, ele teria que ficar aqui, né, olha. Que ele vai ficar exatamente aqui, assim, para ficar preso. Assim. Então, vamos lá. Então vamos lá. Vou tirar aqui a parte vermelha e vou pressionar, porque o quadro vai ficar assim, beleza. Aqui. E apertar aqui. Apertei. E agora eu vou posicionar onde eu vou colocar. Então eu vou colocar bem aqui, certo? E eu vou tirar essa parte preta. E vou colocar na parede. Torçam por mim agora, hein? Coloquei bem aqui onde estava a marquinha. E aí eu vou fazer igual pro outro lado. Depois, gente, não sei se vocês conseguem ver, mas tá tipo muito torto, completamente torto. E o desespero, ainda bem que eu não preguei na parede esse com prego. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar esse aqui e vou me regular aqui, ó, quadro por esse, e eu vou tentar pregar aqui assim, ó. Vou deixar ele reto, porque tá completamente torto. Agora eu vou ver o truque, pra ver se não vai arrancar a parede. Então vamos lá. Segundo o manual de instruções, eu tenho que segurar aqui, sem fazer pressão, e puxar essa linguetinha, ai meu Deus, pra baixo. Socorro. Olha. Gente, tô chocada. Comecei a suar aqui, começou a me dar um nervoso, que eu falei, eu vou arrancar a parede inteira. Mas olha só que perfeição que está essa parede. Aqui o colado, aqui o pontinho, olha só. Não fez nada na parede. Tô chocada. Ou seja, é a vida me dando mais uma chance. Só que agora, realmente, não sei o que eu vou fazer. Thank you.
A sorte é que cada um desses, como é que ele chama, desse suporte, ele vem com dois adesivos, então provavelmente já estava esperando, acho que eu não devo ser a única que erra esse negócio na hora de pendurar na parede. Então eu fiz essa marcação aqui e eu vou colar exatamente na altura dela. Não tenho mais chance, essa era a minha última do adesivo, então vamos torcer para dar certo. Volto daqui uma hora, gente. Uma horinha depois chegou a hora da verdade. Tô nervosa pra caramba. Não sei se vai dar certo, se não vai dar, mas agora vamos ver. E aí, gente? Acho que agora foi, né? Aparentemente daqui de perto tá reto, agora vamos ver de longe. Tô super tensa, super nervosa de ter feito isso certo ou não, vamos ver de longe. Ó, não sei de longe vocês aí, mas aparentemente daqui tá meio reto esse negócio aqui, hein, gente? Olha só isso. Tudo bem que ficou aqui aparente, né? Mas como eu vou colocar fotos por cima, vou tentar cobrir essa parte aqui. Então eu acho que deu certo. Vamos decorar agora meu grid. E agora o grid está muito bem colocado, retinho, acho. Se não tiver, não me conta também, que não quero saber, gente. Para mim tá reto, então beleza. Ai, ai. E agora eu vou pegar fotos que eu mandei imprimir e esses pregadorzinhos fofos e vou colocar aqui, ó, falei para vocês como ele fica mais afastado da parede, então dá para tampar aqui, olha. E fica super fofo. Vamos lá, que eu vou preencher esse quadro com as minhas fotos favoritas. Algumas fotos que escaparam, mas voltaram. Alguns prendedores que quebraram, mas tudo bem, deu tudo certo. Agora eu vou dar o toque final, que é uma ideia que eu tive aqui, e vou mostrar para vocês para dar um charme extra a esse ambiente. Eis que apresento para vocês o meu
meu quadro de fotos. Olha só, gente, que fofo que ficou. Tô super, super, super apaixonada. Vou mostrar em detalhes agora. Esse aqui é meu grid de fotos, das minhas fotos do último semestre. Eu escolhi as fotos mais atuais justamente por isso, com esse propósito de atualizando sempre. Eu gosto bastante de fotografar pessoas e momentos. E aqui tive essa ideia de colocar essa luzinha com o pompom, esconder aqui atrás, então tá bem fácil para ligar e desligar. E aqui ficou esse quadro, que eu amei, amei, amei. E aí, gente, o que vocês acharam? Espero que vocês tenham gostado. Eu nem acredito que eu mesma consegui colocar esse quadro na parede de um jeito super fácil, super tranquilo e sem danificar a parede. Espero que vocês tenham gostado e que possa te inspirar a deixar suas memórias aqui, ó, sempre pertinho de você. Um beijo, gente, e até a próxima!